got to find what you love. And that is as true for work as it is for your lovers. Your work is going to fill a large part of your life. And the only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work. And the only way to do great work is to love what you do. If you haven't found it yet, keep looking and don't settle. As with all matters of the heart, you'll know when you find it. And like any great relationship, it just gets better and better as the years roll on. So keep looking. Don't settle. Your time is limited, so don't waste it living someone else's life. Don't be trapped by dogma, which is living with the results of other people's thinking. Don't let the noise of others' opinions drown out your own inner voice. And most important, have the courage to follow your heart and intuition. They somehow already know what you truly want to become. Everything else is secondary. Pop e rock alternativo e progressivo. Num prato da balança está o erudito, no outro o popular. Quando eras criança de alegria lesta, os teus sonhos vivos estavam numa chave mestra. Vivias o momento, agora era uma festa. Tu tens de parar e voltar a sonhar. A vida é tua, tu só tens esta, que não se dilua. O sonho que a banda de pop e rock alternativo e progressivo, Suite 351, surgiu em Faro em 2014, a partir de uma ideia de José de Brito Guerreiro, piano e sintetizadores. A ideia ganhou vida com a ajuda dos seus conterrâneos, nomeadamente o Luís Sousa na bateria, o Carlos Vicente Martins na guitarra, o Pedro Batista no baixo e a Adriana Del Rio na voz. Já alguma vez sonhaste um sonho de... Alguma vez te zangaste por te encontrar mal contigo? Já perguntaste porquê? Porquê é que o arco-íris sorri agora? Já te aconteceu sonhar bem alto, ter uma vida cantar? Já te sentiste mesmo embaixo e ainda assim foste enfrentar? É esta a tua hora, decide lutar. A música do Suite 351, embora apresentando uma raiz comum e coerente, manifesta diversas sonoridades e um vasto universo estético. Um repertório que contém tanto músicas pop-rádio friendly como obras mais complexas, orquestrais, épicas e profundas. É neste equilíbrio que os Suite 351 gostam de caminhar. Num prato da balança está o erudito e no outro o popular. Isto mesmo sentimos no espetáculo que o grupo deu na sexta-feira à noite, dia 18 de março de 2022, no auditório do Instituto Português do Desporto e Juventude em Faro. As paredes altas e falsas suspendem o amor. Não há chão que aguente tal. As paredes soltas no ar encenam um pudor imoral. Está tudo mal. Sabes que é mentira. Não digas que tu acreditas. Paredes sem chão. Estás preso ao teu rancor. Sabes de cor. Falta-te ação. Mas Algarve acompanhou a par e passo este mesmo concerto, recordando aqui algumas das músicas e alguns dos momentos que nos ficaram na retina e nas lentes das nossas objetivas.
céu pensamento rima, mudança do paradigma. Pensamentos que voam, oh, oh, deixa-os ir embora, oh, oh, como águas que escoam. Sei do que sou capaz, sempre sou-me aliar. Pensamentos que voam, oh, oh, deixa-os ir embora, oh, oh, como águas que escoam, oh, oh, vivo aqui agora. Pensamentos que voam, deixa-os ir embora, oh, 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 vão embora, oh, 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 vão embora, lá está de pensamentos que voam, oh, oh, vivo aqui agora. Pensamentos que voam, oh, oh, deixa-os ir embora, oh, oh, oh.